Ai, ai, nossa senhora, eu tô cansado de ser Homem-Aranha já nessa jossa, tô com uma dor nas costas, um resfriado que eu peguei lá no Rio de Janeiro, que tá todo mundo resfriado lá. Ai! Ei, senhor! Você era o vilão dos Vingadores e por isso eu estou aqui. Ei, criminoso! Gritaram o carro agora! Oh! Papai Noel chegou! Opa, acho que eu atropelei um cara! Hã? Papai Noel? Ah, Pelas tá de papas de lã! Meu brincadeira. Deus! Não, sou Mamãe Noel! Claro que eu sou o Papai Noel, né, filho? Ai, que Papai Noel feio da pelga, mano! Filho da mãe! Toma aqui, eu tô meio doido! Ô, seu Papai Noel, doido! olha só, eu sei que a gente já tá em época de Natal e tudo mais, e eu queria saber, o que que o senhor tava fazendo com esse carro e não com suas rendas? As rendas são coisa do passado, Papai Noel agora é freestyle, tá ligado? Uou, que legal! Papai Noel trajado de Nike. Ah, não, é Lacoste, filho, Lacoste, Papai Noel é cria. Que isso, Papai Noel, você tem certeza que é cria? Eu sou cria da favela, tá ligado? Adoro MC Pose, fazendo só arrasta pra cima. Olha, boa, Papai Noel. Você parece ser mais incrível do que eu pensava. Olha só. Não, não cure eles. Ele é um bandido. Prontinho, Papai Noel. Olha só. Pronto. O que que o senhor quer fazer aqui na cidade? O que que o senhor veio atrás de mim aqui? Na verdade, eu vim com o meu saco aqui de presentes. Pra dar presente pra toda a galera. E eu que tô escolhendo o presente, tá ligado? Ah, e o que que eu vou ganhar de presente? Fala logo, papai. Vai ganhar... um peru! Ah, eu adoro comer peru no Natal! Glu, assado. Glu, glu, glu. Então, você vai ganhar um peru e além do peru, você vai ganhar um filho. Você vai ter que cuidar muito bem dessa criança. Ah, galera, parece que o Homem-Aranha vai estar um pouco encrencado no vídeo de hoje, porque parece que o Papai Noel vai acabar dando um filho pra ele cuidar de presente de Natal. Então isso vai ser muito louco. Eu tô muito ansioso pra ver... Oxe, ele tá indo embora? Porque agora a criança vai aparecer e eu... Caramba! Papai Noel tá super louco e ele vai falou que vai deixar um filho com o Homem-Aranha. Eu tô muito ansioso pra ver o que, que vai acontecer no vídeo de hoje. Parece que esse é o vídeo, é a parte 2 daquele primeiro vídeo onde o bebê Homem-Aranha fugiu de casa. Esse vídeo tá com mais de 1,5 milhão de visualizações e vocês gostaram demais. Então por isso que eu tô trazendo a parte 2, que é como se fosse uma nova remasterização daquela história. Beleza? Então agora bora assistir isso aí até o final. Quem vai gostar dessa história? Já comenta aí embaixo o emoji de pizza e bora ver esse vídeo até o final. Ai, Papai Noel, ele falou que ia deixar um filho aqui, mas eu não tô vendo filho nenhum. Ah, olha, tem algum bombeiro ali tirando água nas pessoas. Eu... E a você mesmo, você cuida é um... Cuida de mim! Cuida de mim! Ei, cara, não bate no meu filho! Seu vagabundo lazarento! Maldito! Fugiu, papai! Toma, vagabundo! Toma aqui! Papai! Electro! Ele é o Electro, eletricista! Toma! Prontinho! É o Electro! Ai, olha papai, só! Olha só! Bebê só, bebê Homem-Aranha! Papai! Vamos pra casa agora! Você tem que ir pra casa, a gente vai pra casa... Não dá, agora a gente vai ter que ir pra casa porque já deu tempo e a gente tem que colar um corte no vídeo. Entra aí. Ai, meu Deus do céu, tem que obedecer. Legalista! Ah, vamos lá, vamos pra casa agora. Galera, esse bebê parece ser um pouco capetinha. Vamos ver como é que ele vai fazer essa vida aí. Papai Noel chegou. Caceta. Olha em cima dessa casa. Não tem nem a chaminé pra eu poder entrar. Vou ter que entrar pela porta dos fundos. Porcaria, e ainda essa galera quer ganhar presente, vai ver o presente que eu vou dar. Isso tá me lembrando aquele desgraçado Homem-Aranha. Eu ferrei com a vida dele, programei aquele bebê pra fugir de casa, encapetar tudo. Ele vai cagar pela sala toda, vai sair mijando, ele vai cagar na toda, vai fazer uma ruaçal na casa daquele Homem-Aranha. Só porque aquele Homem-Aranha deu em cima da Mamãe Noel, ele vai ver agora o que é bom pra tosse, vai comer o peru que o diabo amassou. Agora eu vou entrar pela porta dos fundos dessa porcaria de casa. Esse Papai Noel não é um Papai Noel muito convencional, né, galera? Opa, estamos chegando aqui, filho! Mata ela, papai! Joga água nela, esguicha! Ah,
ai, papai! Ah, essa moça... Ah, ela bateu o carro, tadinha. Tia May! Mas ela é muito fraca! Oi, Tia May! A senhora tá dormindo, tá dirigindo aí, Tia May? O que tá acontecendo? Não pode dormir dirigindo, senão vai levar multa, Tia May! Toma! É verdade. Aí, papai! Cadê a nossa casa? Essa casa feia aqui? É, a nossa casa é essa, bebê. Tomara que você não caia na sala. Prontinho, chegamos aqui. Não vou poder fazer essa corrida, senão vai dar errado. Mas eu vou... Não, ele tá peidando na minha casa, mas que fedor. Nossa, o João tá botando um croma aqui agora de fumaça verde, simulando o peido dele. Tá muito nojento. Essa casa só tem esses cômodos, papai, que... Ai, tá fedendo esse peido verde. Minha casa tá toda verde. Vou tomar um gole de vinho. O que que é isso? Não, para de tomar vinho. Isso é coisa pra adulto. É bebida alcoólica, seu marginal. Mas não é, é suco de uva, papai. Aqui, ó. Sai de perto do cooktop. Você vai acabar se... Tá... Cadê? Deixa eu pegar o que eu encontro aqui. Opa, tem Renessi aqui, papai. Deixa Ai, eu ver. Para, seu maluco. Ai, bebê. O bebê tá fazendo um monte de merda na minha casa. Ah, não, alguém me ajuda. Ai, quer saber? Eu vou pular esse vidro aqui, bebê, pra outro. Agora... Você tá de castigo agora. Tá de castigo. Vamos pro alto, tá de castigo. Vamos pro alto. Eita, Pedro, tá apontando arma pra mim. É a minha arma de teia. Vai, vai. Tá de castigo. Vou te deixar lá no quarto. Agora você vai ficar preso lá de castigo. Quarto onde? Que essa porcaria não tem quarto? É lá embaixo, vagabundo. Vai. Ah, tem um ladinho pra entrar. Tem que entrar de ladinho. É, tem que entrar de ladinho que entra melhor. Aqui, beleza. Cadê? Deixa eu ver se esse é meu quarto. É aqui mesmo. Prontinho, agora que você tá na sua... Fica aí. Não, mas aqui, bebê, para com essa palhaçada aqui, bebê. Perdendo a paciência com você. Vou trancar essa porta. Eu tô ficando triste, hein? Vou trancar essa porta aqui. Eu tô ficando... Aqui, efeito sonoro de tranca. Prontinho, tranquei, prontinho. Legal, João, botando edição aí. Aí, agora, show de bola. Agora eu vou ficar aqui na sala dormindo no sofá e espero que ele fique ali obedecendo o seu papai. Vou ficar dormindo bem aqui. Ah, caracoles! Quem que é esse? Papai, ele acha que manda em mim? Ele mal sabe ele que eu sou das ruas, cara. Isso é da quebrada. Eu vou abrir essa porta somente com meu dente, quer ver? Ai, ele não sabe que eu sou das ruas. Eu andei na escola do Papai Noel, quer ver? Abri essa pela. Sou das ruas mesmo. Vou fugir dessa casa. Eita merda, ele tá dormindo, ainda bem. Agora eu vou dar uma fugida, mas antes... Pronto, dei uma cuspida nesse chão e tomara que chegou nele. Tchau! Ai, ai, nossa, levantei. Cadê meu bebê? Será que ele tá ali no quarto obedecendo as minhas ordens? Eu espero que ele esteja me obedecendo e não tenha fugido de casa. Ai, ai, o Homem-Aranha é danado pra ir pra longe de casa, perto de casa, de volta lá e... bebê! Bebê Aranha! Cadê meu filho? Alguém sequestrou meu filho, Duende Verde vagabundo! Ai, caramba, já sei. Eu vou subir lá em cima. Eu tenho que procurar ele, eu tenho que procurar meu filho. Ai, caracoles. Vai, Homem-Aranha, vamos, Homem-Aranha. Nossa, tô escutando umas explosões. Aqui. Nossa, ele tá fazendo um caos. Não, meu filho virou um super vilão. Não, volta aqui, filho. Ai, droga. Galera, parece que o filho do Homem-Aranha realmente fugiu de casa. Ele é um capetinha muito mal resolvido. Então, bom, eu me diverti muito assistindo esse vídeo. Se você também gostou, vai deixando seu joinha, se inscreve. Até a próxima brincadeira aqui no mundo do GTA V. Lembrando, tem 3 vídeos todos os dias aqui no canal Brick Games. E se inscreve no canal dos meus amigos da Gasta Gang, que tá aí na descrição. É nóis!